Você também. Ai, meu Deus do céu. Tem uma surpresa para você. Adivinha quem vai entrar aqui agora? Pode se sentar aqui, porque agora a surpresa é para ela. Agora, hein? O coração está batendo mais forte. O coração está batendo mais forte. Olha lá. Aê! Oxi. Tu fala pra não me apaixonar, mas eu choro vendo tu sentar. Tira a música. Tira a música. Que honra, velho. Que honra. Peraí. Pois não. Coloca o capacete. Coloca o capacete. Lá vem pedrada. Lá vem pedrada. Prazer. Cadê sua Virgínia? Mais ou menos. Bicho, você é igual... Gente, ele é muito cara, tu é muito parecido com o Zé. Você faz show dublando o Zé Felipe. É, uai. Gostou da surpresa final? Gostei. Foi pra fechar a tampa, foi, né? Foi, nossa. Foi pra... Amigo, não tava esperando mesmo. Tava. Não tava esperando. Legal. O nosso cover do Zé Felipe.